standing in a crowded room, but it feels so empty. I'm haunted by my thoughts of you, and it's killing me, killing me. Aqui a gente está no Salto do Calango, Valparaíso. Olha a galerinha boa aí. Uma turma top. Olha só.
Hoje a gente tá fazendo um videozinho especial aí pros nossos amigos da TVN Brasil. É, galera que tá sempre cobrindo aí o MTB, o esporte aqui no Cerrado. É muito bacana. A gente agradece muito aí o apoio de vocês. E a emoção é estar na... Show, Fabão! Olha aí, Fabão! É em casa! Vamos curtir Cachoeira agora!